Aprenda como limpar o intestino e reduzir a gordura do corpo com uma bebida simples e deliciosa de mamão com aveia e canela. Todos nós sabemos que incorporar um estilo de vida saudável aumenta a energia e previne vários problemas de saúde. Além disso, essa bebida elimina toxinas acumuladas no corpo, que causam falência de órgãos e obesidade. Por isso, essa vitamina é extremamente importante para limpar o cólon e desintoxicar o corpo, para fortalecer o funcionamento dos órgãos e melhorar a saúde em geral. Então assista este vídeo até o final, combinado? Olá, minhas amigas e meus amigos, tudo bem com vocês? Eu me chamo Paulo, e este é seu canal do YouTube de receitas e dicas naturais Casa Saudável. Sejam todos muito bem-vindos. Se você já acompanha o nosso trabalho, não se esqueça de clicar em gostei e compartilhar este vídeo com seus amigos e parentes. E se esta é a sua primeira vez por aqui, eu te peço que aceite o meu convite de dar um like neste vídeo e se inscrever no canal ativando o sininho das notificações. Já aproveite e compartilhe este vídeo naqueles grupos da família do WhatsApp e com seus amigos do Facebook. E que tal contar para mim de qual cidade ou país você me assiste agora? Eu vou amar saber. O mamão é rico em antioxidantes. Os radicais livres promovem o estresse oxidativo, que além de acelerar o envelhecimento, pode causar doenças. Portanto, os antioxidantes, incluindo os carotenoides encontrados no mamão, podem neutralizar os radicais livres. O mamão tem propriedades anticancerígenas. Ele tem uma substância chamada licopeno, pode reduzir o risco de câncer e também é benéfico para pessoas em tratamento da doença. A fruta também melhora a saúde do coração. Estudos mostram que frutas ricas em licopeno e vitamina C ajudam a prevenir doenças cardiovasculares. Além disso, os antioxidantes encontrados no mamão podem proteger o coração e aumentar os efeitos protetores do bom colesterol, HDL. O mamão também melhora a digestão. Ele é considerado uma cura para o intestino preso e outro sintoma da síndrome do intestino irritável. Um estudo mostrou que o consumo de uma preparação de mamão por 40 dias mostrou uma melhora significativa na constipação e inchaço. Além de manter seu corpo saudável, o mamão também pode ajudar a pele a ficar mais tonificada e mais jovem. A atividade excessiva dos radicais livres é responsável por grande parte das rugas, flacidez da pele e outras lesões que ocorrem com a idade. Mas os antioxidantes do mamão, como os ácidos, a vitamina C e o licopeno, protegem sua pele e podem ajudar a reduzir os sinais de envelhecimento precoce. A aveia contém grandes quantidades de beta-glucano, um tipo de fibra solúvel que se dissolve parcialmente na água e forma uma solução espessa e gelatinosa no intestino. A aveia é excelente para a saúde do coração. A doença cardíaca é a principal causa de morte no mundo. O colesterol alto é um importante fator de risco. Estudos mostraram que a fibra beta-glucana na aveia é eficaz na redução dos níveis de colesterol total e LDL. Além disso, protege a pele. Não é por acaso que a aveia pode ser encontrada em muitos produtos de cuidados da pele. Portanto, ela tem sido usada no tratamento da coceira, irritação e várias condições da pele. Você sabia que a aveia reduz o risco de asma em crianças? Estudo sugere que a introdução precoce da aveia pode evitar o aparecimento de asma em crianças. A aveia tem outra grande virtude, ela estimula a perda de peso. O beta-glucano da aveia pode aumentar a sensação de saciedade. Além disso, o beta-glucano também pode promover a liberação do peptídeo, um hormônio produzido no intestino em resposta à alimentação. Isso se leva a uma redução na ingestão calórica e diminui o risco de obesidade. A canela pode ser usada como planta medicinal, porque possui propriedades que melhoram a saúde do indivíduo. Os principais benefícios da canela incluem ajudar a controlar a diabetes, melhorar os transtornos digestivos, combater infecções das vias respiratórias, diminuir a fadiga, melhorar o estado de ânimo, ajudar a combater o colesterol, ajudar na digestão,
diminuir o risco de câncer, diminuir o apetite, reduz o acúmulo de gordura e ainda melhorar o contato íntimo, porque é afrodisíaco e melhora a circulação sanguínea, aumentando a sensibilidade e o prazer, o que também favorece o contato sexual. Como preparar a bebida de mamão com aveia e canela? Ingredientes naturais: meia xícara de mamão cortados em rodelas ou em cubos, meia xícara de aveia em flocos sem glúten, meia xícara de água e meia colher de sopa de canela em pó. Modo de preparo: coloque todos os ingredientes no liquidificador e misture até bater uma mistura suave. Assim que terminar de bater, sirva em um copo. A nossa vitamina não precisa coar e já bebe imediatamente. Você irá tomar todo dia de manhã em jejum um copo desta vitamina. A nossa vitamina, ela vai aumentar os seus níveis de energia, queimar gordura, melhorar o metabolismo, limpar o colo e proporcionar todos os benefícios do mamão, da aveia e canela. Se você gostou deste vídeo, clique em gostei e compartilhe com seus amigos e parentes. Agora aqui na tela vão aparecer duas opções de vídeo para que você possa continuar assistindo Casa Saudável. É só escolher aquele que mais te chama atenção. Casa Saudável, fazendo a diferença na alimentação e qualidade de vida. Fiquem com Deus, uma ótima semana e até o próximo vídeo.